closure. Lean with me, pop with me, get high with me if you rock with me, smoke with me, drink with me, fucked up liver with some bad kidneys. Agora querendo fazer time, viu? O quê? Querendo fazer time, patrão, só porque é nós. É. Esse daqui vai morrer também, já. Da onde? E acabou a bala. Ih, rapaz. Peraí, vende aí. Aí matei, ele ia me matar já, mas deu bom aqui. Deu bom, aí sim, pô. Mas que eu tô sem bala. Mata esse cara aí, patrão, que eu tô sem bala. Cadê? Matei, matei, deu bom. Pronto, foi. Usei disca aí, foi mal, patrão, por enquanto, mas era por uma boa, necessidade. Uma boa causa, né? Exatamente. Caçada aceita. Eita. Beleza, vamos ter que matar esse carinha aqui, né? Vou ter que ensinar bons modos a ele, patrão. Esse negócio de caçada, eles pegam o NPC ou... Se quiser, ó. Essa aí é boa, é uma mira muito longa. Ah, beleza. É, caçada beleza. É... não, é player, tá ligado? Ah, eles pegam algum player aleatório... Isso, não é só player, seja, não tem NPC não. Ou seja, se outra pessoa pegar uma caçada, podem botar a gente na mira. Matei. Tem mais um, patrão. Fica atento aí, fica atento aí. Beleza. Tem alguém ali atrás, do outro lado. Morreu. Olha aí, patrão, pra ti aí, ó. Nice. Tem shield pra mim aí? Ah, eu peguei os dois que tinha aqui. Era o shieldinho. Tranquilo. Eita, calma. Pera, tá, agora sim. Fica aí. Se segura, hein, patrão. Caralho, isso aqui é muito da hora. Cai não, patrão, não cai não. Relaxa, vai dar bom aqui, vai dar bom. Ó. Tá com enjoo? Eita. Tá com enjoo não, né, patrão? Enjoo? Não, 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 que isso. Jamais. Se tiver aviso que eu paro. Quer que eu pare, eu paro. Vou parar, viu? Não, precisa não, pô. Pode ir, pode ir. Que isso, erros, erros técnicos aqui, erros técnicos. Problema técnico. Opa! Vamos ver se tem gente aqui. Vamos lá, Goku e o player PS4. É. Opa, vou aproveitar. Opa! Aí. Teve um contratempo aqui, um pequeno contratempo, mas faz parte, né, patrão? Faz parte do processo. Opa! Opa! Vamos lá. Eu vou conduzir aqui agora. Deu bom. Atrás da pedra, patrão. Já fica na mira aí, ó. Fica na mira aí, ó. Vai, é tua, patrão. É tua, é tua. É tua, vai, é tua. Não, essa arma aí não. Essa arma não, essa arma não, patrão. Vamos usar outra arma, outra arma. Eu queria testar esse aqui. Tranquilo. Morreu.
Essa arma não é muito boa não, patrão, não recomendo não, viu? É, eu queria usar mais pra testar mesmo. Ó, o martelo que quase te matou aqui, o sujeito que quase causou a tua morte na partida passada aí, ó. Acho que é bom pegar? Rapaz, eu não uso não, só é pra arma de presença não. Como é que enfina aqui? Aí, boa. Vou pegar um cover aqui por enquanto. Tem mais dois caras, eu acho. Tem mais dois caras, eu acho, hein? É. Lá longe, ó. Aí, foi os dois, foi os dois. Esse carinha aqui me deu um susto, hein? Esse cara com. Rapaz, um quase macha, que. Um martelo, um machado, sei lá. Os caras são Rapaz, perigosos. Quase que eu fui de comes e bebes aqui. Pega esse. Pega esse rifle aí de mira que é bom, né? É uma boa. Beleza, calma aí. É um Goku. Boa. Amiguei ali, ó. Boa. É isso, matou os dois. Foi dois, duas kills já. Calma. Um já foi. Pera aí, patrão, que eu tô chegando aí, hein? Ah. Aí foi. Vou pegar esse daqui que eu acho que eu vou querer. Chegando, patrão, aguenta aí. Um lugar pra eu te restar aqui sem que ninguém veja nós. Entra aqui, entra aqui. Beleza. Pronto. Já vai atirando, patrão, já vai atirando nele. Ah, eu tô procurando aqui. Ixi. Pode ir mirando, patrão. Cadê ele? Cadê ele? Aí na frente, ó. Caraca. Morreu. Entra aqui, eu, vai. Matei. Tu que matou ele? Não. E o cara tá lá em cima. Ei, mas a gente mais duas. Sai do carro aí, sai do carro aí. É por aí. Ruim é que eu tô sem. Opa, gente aqui, tem cara aqui, patrão, vamos comigo. Uhum. Vai na frente aí que eu vou pro outro lado. Na frente? Aqui, onde eu tô aí. Ah, tá vendo. Eita, pô. Rapaz, o cara vai pela plataforma pegada, eu vou ter que apelar pra reto. Eita. Eita. Deu ruim pro meu lado. São quantos aí? Matei ninguém agora. Aqui, onde eu tô. E o cara que te matou? Pois é, não tô vendo ele mais não. Eu pera, tem na tua frente. Tem dois. Não, tem um aí. Ele vai me matar, ele vai me matar. Droga. Não. Patrão, acho que agora sou só eu, hein, por enquanto. É. Quer dizer, por enquanto não, mas enfim. É, tu e duas duplas aí. Eu e o pessoalzinho da quebrada. Tomara que matem ele, velho. Vou usar um. Não queria usar isso, mas vou ter que usar.
Eu vou ajudar a focar ele, velho. Tô nem aí, não. Tomara que ele entenda que eu tô focando ele. Esse negócio é muito apelão, velho. Matei, é isso. Agora peraí que eu não ganhei ainda não. Não, agora é a hora da verdade. Um já foi. Agora tem mais um. Acabou a parceria. Acabou a parceria. Toma. Aí, GG, patrão. Nice, deu bom. Aí, ó. Nossa, na luta, patrão, esse cara aí... Esse cara que tem um machado, um martelo, sei lá, é muito... Muito difícil matar esse cara, velho. Martelo aí é muito apelão. Tu viu, mano? Tinha uma dupla e eu focando ele, o cara fugindo, me jogava pra safe, tu viu? Por isso que eu perguntei se não era bom eu pegar aquele martelo naquela hora. Pode crer, velho. 18 kills, né? Patrão, manda um salve pro vídeo aí, patrão. Salve. É isso aí, rapaziada. Deixa o like, inscreve no canal. E é isso aí. Primeira vitóriazinha aí. E tamo junto.